Alguns dias atrás eu estava dormindo e sonhei que estava executando uma mágica chamada Triunfo, também conhecido como Baralho Bêbado. Nessa mágica, o seu espectador escolheria uma carta e, depois de escolhido, misturaria o baralho com cartas face para cima e cartas face para baixo, fazendo um completo caos aqui no meio do baralho. E depois, com um simples estralo de dedos ou um movimento mágico, todas as cartas que estavam viradas face para cima torna a virar face para baixo novamente e apenas uma única carta fica face para cima, que seria a carta escolhida. Mas por algum motivo nesse sonho eu não estava conseguindo fazer essa mágica, a mágica sempre dando errado. E quando eu acordei eu fiquei com isso na cabeça e eu decidi anotar tudo que tinha acontecido naquela mágica, porque eu achei que poderia ser um sinal, isso poderia ser uma previsão de algo. Então aqui no meu celular eu tenho anotado, tem as anotações do meu sonho. Eu vou deixar aqui de lado, que eu vou representar essas anotações aqui para vocês. Eu vou fazer uma previsão com elas. Então, vamos tentar reproduzir a mágica, que no caso seria o triunfo. Então, eu vou colocar cartas aqui viradas para baixo, cartas viradas para cima e algumas cartas também para representar como cartas viradas para baixo. Aqui, ó. Aqui e aqui. Eu chegaria no meu espectador e pediria para que ele pegasse uma quantidade de cartas, ao invés de pegar uma, pegasse uma quantidade. Então, digamos que ele tivesse pego isso daqui. Tá bom. As cartas que ele teria selecionado, eu viraria a face para cima e vou misturar com um outro bloco. Mais ou menos assim. Formando um completo caos aqui, com cartas viradas para baixo, cartas viradas para cima, tá uma bela de uma confusão, certo? E vou fazer isso daqui novamente com esse bloco. Pediria para que ele pegasse uma quantidade de cartas, digamos que ele pegou essa quantidade aqui, vou virar novamente e vou misturar com o outro bloco. Pronto, agora os dois blocos estão com cartas viradas para baixo, cartas viradas para cima, tá uma bela de uma confusão. Certo? E agora eu vou juntar os dois blocos, com cartas viradas para cima e cartas viradas para baixo. Certo? Uma bela de uma confusão. Vou espalhar aqui para vocês verem melhor. Aqui, ó. Cartas viradas para cima e cartas viradas para baixo. Mas como eu falei, eu tinha feito algumas anotações, do que tinha acontecido na mágica. E a primeira anotação é essa daqui, ó. Há 21 cartas viradas para baixo. Então, no meu sonho, a mágica dava errado porque tinham 21 cartas viradas para baixo. Eu vou contar aqui e mostrar para vocês quantas cartas tem virada para baixo. Aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 e 21 cartas. Exatamente 21 cartas, como eu tinha feito a previsão. Certo? Mas não é só isso. Aqui eu acertei, tinham exatamente 21 cartas. E o meu espectador poderia ter pego cartas a mais no outro bloco, o outro cara poderia ter pego cartas a menos, certo? Agora eu vou mostrar que não foi só essa anotação que eu tinha feito. Eu anotei outra coisa aqui também. Todas as cartas que estão viradas aqui face para baixo são do naipe de ouros e de paus. Vamos ver se eu acertei. Aqui, ó. Todas as 21 cartas exatamente do naipe de ouros e do naipe de paus. Todas elas, mostrando aqui para vocês. Certo? Mas espera, eu não anotei só isso. Aqui eu tenho uma terceira previsão. E a terceira previsão diz que não há nenhuma figura entre as 21 cartas. Então, vou mostrar aqui para vocês que realmente não tem nenhuma figura aqui, ó. Temos um 7, um 8, um 6, um 2, um 10, um 8, um rei. Um rei? Pera, tem uma figura aqui no meio. Mas calma, a previsão não termina aqui. Eu fiz uma última previsão que diz que, exceto o rei de paus, seria a figura entre todas as 21 cartas. Fala pessoas, tudo bem com vocês? Galera, no vídeo de hoje eu ensinarei essa mágica que vocês acabaram de assistir. Espero que vocês tenham gostado. E se esse é o primeiro vídeo que você está assistindo aqui do canal, não se esqueça de clicar no botão de inscrever-se, ativar o sininho e clicar em gostei para não perder mais nenhum vídeo. E compartilhe o meu canal com todos os seus amigos, todos os seus familiares, para me ajudarem a atingir a meta de 10 mil inscritos até o final do ano. Certo? Então sobe novamente a hashtag 10k aí para vocês. E se você está pensando em comprar um baralho novo, um baralho completamente personalizado, um básico, um Bion, um Tally Ho,
acesse o primeiro link aqui embaixo na descrição, que é a loja da WHDEX. O site é muito bom mesmo, de confiança, eu garanto a vocês, e podem comprar lá, que lá tem todos os tipos do baralho do mundo. E agora sim, sem mais enrolação, vamos pro tutorial da mágica de hoje. Galera, essa mágica é bem simples de ser feita, a única coisa que você precisa fazer é um preparo no baralho antes. Então, em um dos blocos eu tenho todas as cartas do naipe de espadas e copas, certo? Todas as cartas do naipe de espadas e copas. E no outro bloco temos todas as cartas do naipe de ouros e paus. Mas não é só separar os dois naipes em cada bloco. No naipe de ouros e paus, você vai ter que tirar todas as figuras, exceto o rei de paus, que é a sua previsão final, certo? Então, você vai tirar todas as figuras, deixando apenas o rei de paus aqui no meio. Aqui, ó, rei de paus, vou deixar, vou ignorar, certo? E vou tirar todo o restante. E para você ter certeza que você tirou todas as figuras, vão ter 5 figuras aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5 figuras, certo? E essas 5 figuras você vai deixar junto com o naipe de copas e espadas, certo? Então aqui eu tenho todas as cartas do naipe de copas e espadas, junto com as 5 figuras desse outro bloco. E aqui temos todas as cartas do naipe de paus e ouros, certo? Junto com o rei de paus, que é a sua previsão final. Depois que você fez isso, você vai deixar o rei de paus aqui no topo da base, certo? Não vai deixar no topo da base, fica meio estranho, mas vai deixar o rei de paus na base do baralho e as cartas do naipe de copas e espadas em cima. E esse é o simples preparo no baralho. Mas antes, você tem que ter feito aquela previsão. Eu fiz aquelas previsões no celular, mas você pode fazer no papel. Então aqui você pode escrever meu sonho, aí você vira aqui e tá escrito há 21 cartas face para baixo, aí depois você abre aqui assim, tá escrito todas as cartas são do naipe de paus e ouros, depois você abre, tá escrito não há nenhuma figura entre as 21 cartas, e depois você abre o papel de uma vez e aqui tem a foto do rei de paus. Pode ser assim também, mas eu preferi fazer no celular porque eu tô o tempo todo no celular e eu não preciso ficar carregando um papel. Lembrando que aqui eu faço a apresentação da mágica crua, porque quando eu estou apresentando para uma pessoa, eu apresento de uma maneira diferente. Eu só estou apresentando um método para vocês e vocês criam o seu próprio discurso, beleza? Então, depois que você já fez o preparo no baralho, que você já tem a previsão feita, você vai mostrar para o seu espectador que você tem uma previsão, mas você não vai mostrar o que tem nela. Você só vai mostrar que você tem um papel com algumas coisas anotadas. E depois que você fez isso, você vai separar o baralho em dois blocos. Lembra que você tinha deixado um rei de paus aqui na base daquela ordem que você tinha feito? Então, você vai passar todas as cartas aqui até chegar naquele rei de paus. Então, você vai fazendo um caos assim, e é bom que você passe de bloco em bloco, porque assim a pessoa vai acreditar que não tem nenhuma ordem no baralho, que você está misturando mais ainda. E pronto, chegando no rei de paus, você finaliza e separa em dois blocos, certo? Não importa a ordem, o que importa é que aqui tenha naipes de copas e espadas, e aqui paus e ouros, mas o seu espectador nunca vai perceber isso. Depois que você fez isso, você vai virar os baralhos face para baixo, e no bloco onde estão as cartas do naipe de paus, do naipe de copas e espadas, você vai pedir para que o seu espectador pegue uma quantidade de cartas. Não importa a quantidade de cartas que ele vai pegar, realmente ele pode pegar quantas cartas ele quiser. Digamos que ele pegou isso daqui, vou ficar com só esse tag aqui na minha mão. Não, vou ficar com mais, porque depois vai ter que misturar os dois blocos e é bom que tenha mais carta aqui, ó. Pronto, essa quantidade. O bloco que ele pegou, você vai virar face para cima e vai misturar com o outro bloco. Beleza? Depois que fez isso, você vai pedir para que o seu espectador pegue novamente uma quantidade de cartas. Digamos que ele pegou essa quantidade aqui. Novamente você vai virar face para cima e vai misturar com o outro bloco. E enquanto você faz isso, você mostra que tem cartas viradas para cima e cartas viradas para baixo, que está um completo caos. E depois disso, você vai virar o bloco todo agora, face para baixo, e vai misturar com o outro bloco. Na cabeça de vocês, isso daqui pode ter formado um completo caos, mas o tempo todo você estava tendo controle das cartas. E fazendo isso, todas as cartas aqui que estão viradas face para cima são do naipe de copas e espadas. Não sei se na câmera vai dar pra ver direitinho, mas todas as cartas aqui são do naipe de copas e espadas, exceto aquelas figuras que você tinha colocado aqui no meio, certo? E, como você já tinha separado antes, tem 21 cartas viradas face para baixo. Aqui, ó. 1.
20 e 21 cartas. Exatamente 21 cartas. Depois que você contou, você descarta esse bloco aqui, coloca dentro da caixinha ou tira da visão deles, como eu fiz na performance. E agora você mostra a sua segunda previsão, que no caso aqui é que todas as cartas são do naipe de paus e ouros. E você espalha as cartas e mostra que realmente todas as cartas são do naipe de paus e ouros. Depois você continua a previsão e mostra que não há nenhuma figura entre elas. Aí ela vai ver, realmente não tem nenhuma, até chegar no rei de paus, certo? Rei de paus é uma figura e ela vai perceber isso. E aí você continua a previsão e causa o impacto final, falando que, exceto o rei de paus, que seria a única figura entre as 21 cartas. Galera, espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Se vocês gostaram, não se esqueça de clicar no botão de inscrever-se, ativar o sininho e clicar em gostei para não perder mais nenhum vídeo. Muito obrigado a todos vocês por estarem assistindo o vídeo até aqui e até a próxima.